Olá, amiguinhos! Enquanto a Luluzinha tá aqui mimindo, eu vou preparar um café da manhã bem gostosinho para ela. Já já tá na hora dela acordar para tomar o café da manhã bem gostoso que a mamãe vai preparar, que vai ser cheio de frutinhas do jeito que ela gosta. Eu acho que ela vai adorar esse café da manhã que a mamãe vai preparar para ela. Vai ter muitas frutinhas bem gostosas. Enquanto isso, eu vou deixar ela mimir aqui um pouquinho mais. Daqui a pouquinho a mamãe vem aqui acordar ela para ela tomar o café da manhã e depois a Luluzinha vai se arrumar para ir para a creche. Então, vamos lá preparar o café da manhã da Lulu. Então, aqui eu vou preparar o cafezinho da manhã da Lulu. Eu já preparei a mamadeira para ela, que é de chocolate. Então, ela tem aqui um mingauzinho de chocolate que já tá prontinho. Eu fiz com essa tinta aqui, com a tinta guache marrom. Eu fiz a mamadeira de chocolate. E aqui foi onde eu preparei. Então, já tenho a mamadeira pronta. Agora, vamos preparar aqui as frutinhas. Vou preparar bem aqui. Vamos preparar então aqui, ó, moranguinho, saladinha de frutas, aqui é uva, cereja, melancia. Então vamos preparar todas essas frutinhas aqui para Lulu. Então vou preparar aqui rapidinho para poder acordar ela, para ela ir para a creche. Eu tenho aqui a cor vermelha, verde. Essa daqui é um nudezinho, meio marrom, né? Aqui eu tenho roxinha e aqui eu tenho laranja. Então, eu tenho todas essas cores aqui para fazer umas frutinhas bem gostosas para Lulu. Eu vou começar preparando, então, essa frutinha aqui. Vou começar com essa cor bem roxinha aqui. Então, vamos ver como vai ficar. E aqui é o pratinho onde eu vou colocar as frutinhas prontas. Então, vou começar a preparar essa frutinha aqui. Vamos ver como que vai ficar. Olha! A uvinha ficou bem legal. Vou colocar bem aqui no pratinho. Agora, eu vou pegar essa cor aqui pra gente fazer essa frutinha bem aqui. Vamos ver como que vai ficar. Olha, ficou bem legal também. Deixa eu acertar aqui. Pronto. Ficou bem legal essa frutinha aqui também. Já vou colocar bem no pratinho aqui. Agora, vamos preparar na cor verdinha. Verdinha. Vamos preparar, então, a saladinha de fruta. Então, aqui ela faz várias frutinhas ao mesmo tempo. Então, vamos ver aqui. Tcharam! Vamos ver como que ficou. Olha, bem legal. Vou colocar aqui no pratinho. Agora, vamos preparar outra frutinha. Vou pegar agora aqui a massinha vermelha. Vamos preparar com a massinha vermelha, deixa eu ver, um moranguinho. Então, vamos fazer um moranguinho com a massinha vermelha. Então, vamos preparar aqui o morango. Vamos ver como vai ficar esse moranguinho, hein? Olha, ficou bem fofinho esse moranguinho. Prontinho, então. Vou preparar agora outra frutinha com a massinha vermelha.
A Lulu vai amar essas frutinhas. A saladinha de fruta agora, com a massinha vermelha. Vamos ver como vai ficar. Olha, bem fofa. Vamos preparar agora com essa roxinha aqui. Vamos fazer mais alguma frutinha com essa roxinha. Vamos fazer, então, um moranguinho roxo. Olha como que fica bonitinho. Já está prontinho. Vou colocar bem aqui no prato. Agora, vamos preparar... uma melancia que ficou faltando. Então, vamos fazer aqui uma melancia. Vamos ver, vamos ver. Olha, a melancia prontinha. Vou colocar no prato. Eu acho que então que já está bom de frutinhas, porque é só pra Lulu. Acho que já tá bom, né? Só pra Luluzinha. Vou fazer só mais uma saladinha de fruta na cor vermelhinha. E aí já tá bom. Porque é só pra Lulu e a Lulu não come tanto assim, né? Então, deixa eu ver aqui. Pronto. Já está ok de frutinhas. Agora, eu vou levar esse café da manhã pra Lulu. E eu vou acordar ela, porque ela ainda está mimiando. Lulu, vamos acordar. A mamãezinha já preparou o seu café da manhã. Tem bastante frutinhas pra você, Lulu. Vamos levantar. Ah, Lulu já acordou. Muito bem, Lulu. Vamos levantar para tomar o seu cafezinho da manhã, hein? Que já está na hora. A mamãe já preparou tudinho. Tem muita frutinha gostosa para você, hein? Ah, e vocês aí, amiguinhos, já deixa o like bem aqui embaixo e se inscreva no canal também, hein? Vamos levantar, Lulu. Deixa a mamãe pegar a chupeta da Lulu que tá bem aqui no bercinho. Vou colocar a chupetinha dela bem aqui. Agora vamos levantar. Eita, a Lulu... Opa, a Lulu já espirrou um pouquinho, né, Lulu? Prontinho, Lulu. A Lulu já tá de pé, olha só. Ela acordou bem animada, hein? Vamos tomar o café da manhã para você ir pra creche, Lulu. Tem bastante frutinha e mamadeira de chocolate para você, que a mamãe sabe que você adora, Lulu. Então, senta aqui, Lulu, pra mamãe te dar as frutinhas que estão bem gostosas, Lulu, que a mamãe preparou pra você. Senta aqui pra gente poder fazer esse cafezinho da manhã. Olha aqui, então, a mamãe fez essa mamadeira muito gostosa, Lulu, que é de chocolate, hein? Que a mamãe sabe que você adora. E tem também, olha aqui que delícia, várias frutinhas de café da manhã. Olha que gostoso. Vamos tomar essa mamadeira, que é de chocolate, que você ama, né? Toma todinha a mamadeira, hein, Lulu? Muito bem. A Lulu tá tomando tudo. Ah, que delícia, hein? Prontinho. Agora vamos comer uma frutinha e depois você toma mais a mamadeirinha que você ama que a mamãe faz, né? Agora vamos comer aqui, ó, Lulu, essa frutinha aqui, que tá muito gostosa essa frutinha, hein? Acho que a Lulu gostou da frutinha. Essa daqui é a uvinha. Deixa a mamãe pegar aqui que caiu a frutinha da Lulu. Agora vou dar um moranguinho pra Lulu. Então toma aqui, Lulu. Agora a Lulu vai comer um morango.
Agora a Lulu vai comer a saladinha de fruta, que também deve estar muito gostosa, que é essa daqui, ó. Que gostosa essa frutinha, hein, Lulu? Pronto. Melancia também, a Lulu adora, então vamos comer melancia. Pronto. Agora a Lulu vai guardar esse papazinho aqui, que ela vai levar, já que sobrou, a Lulu vai levar pra creche, né, Lulu? Na lancheirinha dela. Então, Lulu, toma só mais um pouquinho de mamadeira, que agora a Lulu vai se arrumar pra ir pra creche. Pronto. A Lulu já tá bem cheinha, já tomou bastante mamadeira. Ela não quer... Tchau, tchau, amiguinhos. E até o próximo vídeo, hein? Agora a Lulu vai se arrumar pra ir pra creche. Tchau, tchau.